E tá todo mundo aí ligadinho, né? Tá todo mundo aí já. Só não pode queimar o feijão, pôs o feijão pra cozinhar. Aí, ó, baixa o fogo lá, ó. O Super Larmino tá chegando, ah, já chegou aqui, ó. Tá todo mundo querendo escutar o Super Larmino, que aí trouxe cada novidade. Hoje vocês nem imaginam. Ei! Abaixa o fogo lá do fogão, desliga lá o tanquinho que tá batendo roupa. Lá, seu Toninho! Ei! Lavar a roupa aí! Aumenta o som do rádio aí, o Super Larmino tá chegando aqui, ó. Ô, seu Belarmino, dá um abraço aqui, seu Belarmino. Ô, saudade do senhor, né? Como é que tá, seu Belarmino? Bom dia, amiguinho. Bom dia! Como é que tá o senhor, seu Coitado. Belarmino? Ei, você tá aprendendo isso com o Didi, né? Você tá aprendendo isso com o Didi. Ah, A criançada aí, meu. Criançada. criançada. Essa criançada dá trabalho pra mim, né? Cada um querendo chutar meu pé aqui, querendo apertar o botão aqui, dá. Ei, vou falar pro senhor aqui, né? E como é que o senhor passou essa Verdade. semana? Semana de carnaval? O senhor pulou muito carnaval, não, seu Guilherme? Ah, não maneio essas coisas, não. O senhor não gosta, E a não? mulher, gostar, eu gosto, mas a mulher não deixa, né? Ei, essa mulherzada tá dando trabalho. Até que eu tentei. Então, seu Guilherme, não é pro senhor ver. Hoje eu tava conversando com os amigos aqui e estava reclamando da rádio, reclamando de televisão, porque foi só começar essas coisas aí, alertou as mulheres, né? Que as mulheres, lembra que as mulheres eram submissas dos homens, né? Ah, lembro, menino. Né? Os homens faziam tudo que queria, né? Época E boa. agora os homens não quer fazer, os homens quer fazer o que quer e as mulheres não deixam. Igual o senhor tá fazendo a mesma coisa que eu Ah, faço. eu tentei, a mulher fechou a porta lá, você já pegou o pau do Guatambu, você sai. Então, Fechou. eu observei falando em Guatambu, de tomar uma guatambuzada no pé do Eu ouvido, acho, tá? Que ficou uma menino, que semana acabou internado. quando toca e a mulher do diretão de ir, comprou. Então, mas o senhor fica falando essas coisas aí, o senhor vai alertar as outras também. Tá? Muita gente, mulher escutando aí, nós aí, seu Sobrevivente. E aí? Vai dar trabalho. E coisa boa é bondade, né, menino? Bondade é bom Bondade demais. é falar da vida dos outros. É falar na vida dos outros. E falar na vida dos outros, Sobrevivente. Estava falando negócio de carnaval. É, o senhor viu a foto do Celso de Assis lá no Facebook ou não? Uai, menino, eu não tenho ainda o Facebook, não. Não, o senhor não tem, não? Não, Mas só baixa. tenho, eu já tenho o tio já. Só o tio Zap, né? Mas o senhor baixa lá, o senhor vai saber muita coisa da vida Vai do outro, viu? baixar pra onde? É, no celular é baixar lá, sabe? Aí você fica sabendo de muita coisa da vida dos outros, viu? Uai, Se nós já fala da vida dos outros, aqui, imagina. Eu não sei mania, eu vou ver com o Didi pra baixar Fala pra com o Dito lá. Então, o Celso de Assis pintou o cabelo, Sobrano? Pintou o cabelo lá de caju, sabe? Caju com óleo queimado. Meu Deus do céu. Pintou. E pôs uma fantasia de jaguatirica, você acredita, Zé Branco? Ei, cada coisa, né? Agora só faltou um caixador pra caixar ele. Tava lobisomem nessa época de quaresma, né? Dá trabalho, né? Ah, falar em quaresma, seu Belarmino, é verdade, né? Falando em quaresma, tem muita gente que faz penitência, né? Que é um monte de coisa ali do Vai, menino, faz, né? Comer, tira comida, tira não, pão e acrescenta. E faz aquele monte de coisa, não come carne, né? Não, menino. E pra falar em carne, pescaria, essas coisas, assim, comer peixe, né? Conta uma pra nós aí de pescaria, a coisa aconteceu, não vem falar Não, mais mas coisa você sabe não que esse aconteceu. negócio aí, eu já na certa idade que eu tô, eu também não gosto de mentira. Eu sei, Eu é uma sou uma pessoa. pessoa séria. Eu vi que o senhor é sério. Sistemática também. Sistemático, sistemático. E o que? Fala pra nós, o que aconteceu no Grotão da Vassoura, pro pessoal escutar lá. Uai, mas eu vou principiar aí o caos do começo. Certo. Ah, pra pessoa entender, né? Esse não O negócio tem que entende. ser. Tinha um amigo nosso lá, o Zé Tramela. Ô, Zé Tramela, aquele lá. Ele só tem dois titulares na frente, né? Os aspirantes saiu tudo, saiu né? tudo, menino. Certo. E esse amigo nosso lá, ele morava ali no Milhota. Certo. Num banco de areia, tem assim no meio do rio. Certo, fica vassouriando o rio, né? Vassouriando, ele fez o rancho ali. Menino, e o rio... De uma hora pra outra começou a encher. Capaz, Abraão. O negócio foi enchendo ali e bateu um desespero no moleque. Ai, ai, ai. Ele tinha um barquinho velho e foi enchendo ali.
Ele começou a fazer as mudanças dele, certo. Pôs ali no barco dele, botou a cadeira, a mesa, certo. Uma penca de banana que tinha uns 50 cachos. Certo. E pôs um lampião dele também. Certo. E foi atravessando o rio para tentar fugir daquele laranjeira lá, que é a bagunça ali. Certo. E foi atravessando o rio para sair da enchente. Uh-huh. E nisso veio um jaú. Um dos maiores peixes de água, né, Sebastião? Um jaú muito grande. Menino, e comeu ele com tudo. O senhor tá brincando com barco? Com barco, cadeira, com tudo. Capaz, seu Benarmin. E foi uma tristeza muito grande ali. Ah, eu imagino. Porque é uma gente, é uma pessoa que a gente conhece, que a gente tem uma simpaticidade, tudo com a pessoa. Eu imagino, seu Benarmin, porque imagina o tamanho do rio, porque o peixe já é grande, imagina o tamanho desse rio, então, é. Certo. Aí um dia eu tava, passou uns dois, três dias depois ali. Eu tava ali no grotão ali, sem fazer nada, certo. Já tinha terminado as labutas lá. Certo. Ah, eu vou pegar umas lenhas. Tá certo, você foi buscar lenha. Foi buscar lenha, uh-huh. Peguei o trator. Mas é muito caro também, né? Menino. Peguei ali o trator, uh-huh. Pus a motosserra ali e fui. Certo. Fui pegar umas lenhas ali, papá, pode queimar ali. Certo. E passando ali, menino, catei as lenhas ali, passando perto do rio, falei, resolvi. Dá uma pescada aí no trator, já tinha ali um botinho com a gisca ali. Já tem que dar de jeito, né? Já fica de jeito, né? A gente gosta. Tem que levar, já que gosta, né, Sebastião? Aí, ranquei uma isca ali e joguei. Uhum. Menino, foi no jogar, o negócio já puxou. Capaz, Sebastião? E eu puxava de cá e me puxava de lá. E foi que a briga. Foi dando que suador. Imagina. Aquela agonia danada. Eu imagino. E o anzol deve ser aqueles anzolos que pescava a linha do Thiago Tédio, acho que eu tinha ali. E menino, o negócio puxa, e foi que foi indo. Eu, quando eu vi que não ia ter, uh-huh. Mas jogo o chão que eu não ia, consegui. Uh-huh. Viu? Corri ali, peguei, estiquei e marrei, menino, a linha ali no para-choque do trator. O senhor não ia aguentar mesmo, não amarrou no trator, tá certo, é? E trachei o menino lá e puxei de volta. Tá certo. E o peixe começou a puxar, menino. Capaz, Abelardo. Puxando o trator, fazendo aquele buraco ali no areião. Pode e eu acelerando o menino que chegava a cantar pneu, soltando aquele fumachão preto ali no escapamento. Meu Deus do céu, eu soube ter levado o Fusca então, porque o Fusca do senhor, pelo jeito, até me agressava. Com muita labuta, menino, eu consegui arrancar o jaú pra fora. Conseguiu levar? Você tinha pescado no jaú? Mas, menino, era um peixe assim muito grande. Uh-huh. Por jeito, tem uma ideia. Uh-huh. O tamanho desse peixe. Ah, não tinha balança que pesava aquilo. Imagina, é só carreta pra puxar um negócio desse aí, velho. O danado era tão alto e redondo, cara, escureceu o chão, menino. Eu imagino do jeito que você tá falando aí. Tampou o sol, fez aquele. Eclipse? Faz um eclipse ali. Ah, então foi esse dia. Apareceu um eclipse ali. Eu tô lembrado desse dia, até deu um eclipse no sol esse dia. Foi, menino. Ah. É. Aí eu falei, aqui jeito, vou levar esse peixe embora. Imagina. Deus tá, mas o trator não vai aguentar. Não ia aguentar. Eu tinha um canivetinho ali de bocha ali, fiz, ah, isso aqui não vai dar. Aquele, né? De picar fuma, aham. Uhum. Aí eu lembrei da motosserra. Ah, tá. Aí lembrei da motosserra e partiu o menino no meio, menino. Ah, o senhor dividiu o peixe no meio? Dividiu o peixe no meio, mas o peixe era grosso, menino. Eu imagino. Quando eu parti o peixe, pra minha surpresa, tava lá. Zé Tramela. O Zé Tramela tava lá dentro? Dentro do peixe, fazia uns três dias sentado numa cadeira, menino, com cacho de banana em cima da mesa. Ele só viveu porque tava comendo banana e naquela escuridão o lampião tava cheio. Eu imagino, senhor. Então o senhor conseguiu, além de pescar um peixão, ainda salvou o Zé Tramela. E a gente fala essas coisas aí, o a povo gente... O povo tá pensando que é mentira, seu Benjamin. O povo não acredita. O povo tá pensando que é mentira. O povo não acredita na gente, não. Você pode falar 10 verdades, você deixa de falar uma coisinha. O povo pensa que é mentira, seu Benjamin. Ah, eu vou falar, mas a gente na cidade mentir, né? Não pode. Capaz nunca mentiu, ué. Não. Vai mentir agora. Ainda mais coisa... Eu imagino, o senhor, do jeito que eu conheço, pouco tempo que eu conheço o senhor aqui, eu vi o senhor nunca contou uma mentirinha aqui, ué, né? Pera aí, só mentirona, né? Oi, menino. Não, não, é. Vai chover, seu Benjamin. Pior que vai chover. Vai chover o senhor, tá? Então tá bom, seu Benjamin. Então o senhor vem semana que vem de novo pra contar pra nós aqui o que tá acontecendo lá no grotão da vassoura, viu? Tá acontecendo muita coisa pois por lá, né? Menino. Nós estamos inventando um negócio aí, seu Benjamin. Inventando não.
Nós vamos conversar com o Leco lá para nós abrir uma exceção pro senhor aqui. O senhor é formado, né? O senhor é formado, né? Sou formado. Em jornalismo, né? Que o senhor falou, né? Eu entregava jornal. Jornalista. Jornalista entregava jornal. Eu entregava jornal pra barraquinha de jornal. Ah, que tinha lá. Tá, entendi. Entendi. Eu tô errado aqui. Não, eu entreguei jornal há muito tempo. Ah, então nós vamos fazer um jornal aqui. Entregava, jogava um pouco fora, vai. O Rio lá já tava cheio de jornal, né? Então tá bom, seu Belarmino, um grande abraço pro senhor. Obrigado aqui pro senhor já ligar. Me arrochado, hein? E um abraço lá pra dar uma cadoca lá. E vê se o senhor modifica aí a foto do WhatsApp do senhor, tá, seu Belarmino? Uai, eu tô tentando. Eu vou falar pro Dito tirar uma foto do senhor aí. Vamos? Pô. Isso, menino. Porque eu. Vai eu... tirar nós dois juntos hoje. Isso cabe. Uai, é só virar o telefone. Então até mais, seu Belarmino. Até mais, menino. Tchau, tchau.